Pessoal, boa tarde. A gente está ao vivo pela TV Retrô e no Instagram do Clube. Novamente reunido aqui para apresentar mais três reforços para a sequência da Série D. Com certeza em busca do acesso e depois do título. A gente está trazendo para o elenco Carlos Eduardo, goleiro, já conhecido da torcida pernambucana. Está trazendo Taílson, que veio do Santos por empréstimo, também já passou pelo futebol pernambucano, pelo Náutico. E Everton Felipe, que a torcida do Sport conhece, e o Rivar também. Né? Então eles vão estar aqui abertos para as perguntas da imprensa. E o clube deseja que eles tenham uma ótima temporada e consigam os objetivos que a gente traçou. Pode ficar à vontade, pessoal. Olha, então, como é, tá de volta, né? Ao futebol pernambucano, atuando agora oficialmente, depois de um momento difícil, delicado para você, voltando de lesão, e aqui no Retrô. Cara, uma felicidade muito grande porque a gente que é atleta, a gente nunca quer estar fora do campo, fora dos dias de treinamento, fora de jogos. Mas quando temos lesões e lesões do jeito que eu tive e alguns problemas com o ex-clube do jeito que eu tive, a gente não quer ficar de fora. Mas estou feliz, feliz por ter tido o respaldo sempre e a estrutura que o Retrô, junto com o Laércio, Gustavo, Vitor, sempre colocar à disposição de me ajudar. Quando eu tive o problema com o Sport, que eu fiz a cirurgia por conta própria em janeiro, foram eles que ligaram para mim em primeira mão perguntando se precisava de ajuda e se caso eu preferisse tratar aqui no Retrô, que as portas estavam abertas. Então tudo que eles propuseram para mim, colocaram à minha disposição, eu só tenho a agradecer. Então, por já conhecer aqui o futebol daqui, conhecer a cobrança que o clube tem, por conhecer o dono do clube, saber que é muito importante e temos que subir esse ano para a Série C. E por estar perto de casa também, nada mais verdadeiro do que eu ficar aqui, continuar tratando a minha lesão em si, que continuo fazendo fortalecimento, continuo fazendo trabalhos físicos, já fico à disposição do professor assim que ele quiser. Então, estou feliz sim, por ter tido esse grande tempo, desde agosto do ano passado, que eu não jogo uma partida. Então, a felicidade é muito grande e a ansiedade é muito grande também para voltar a campo. Como é que você está fisicamente? Está bem? Está pronto? Estou bem. Estou à disposição do professor assim que ele quiser. A vontade de voltar a jogar é muito grande. Nós atletas sabemos o quanto é difícil você ficar um tempo parado e depois voltar a pegar ritmo de jogo e tal. Mas só vou pegar ritmo de jogo jogando, treinando com o grupo. Coisa que junto com o Gustavo Laércio já estava me proporcionando aqui, de estar junto com os meninos ali dentro de campo todas as vezes que eu estava precisando treinar com bola. Eles, mesmo sem contrato aqui, sempre deixaram à disposição. Quando tinha que treinar com todo mundo, eles deixavam treinar com todo mundo. Então, só tenho a agradecer a tudo que fizeram aqui por mim. E com certeza, dentro de campo, eu vou fazer valer a pena por tudo. Já passou por grandes clubes, grandes cobranças. Como é estar no Retrô, né? É um clube de 7 anos, mas está numa crescente gigante. Já nasceu grande, né? Como é para você estar hoje vestindo a camisa do Retrô? Passou pelo São Paulo, passou pelo Sport, pelo Atlético, né? Nós que é atleta, velho, se cobramos o tempo todo. Independente se a gente vai jogar uma pelada ou um jogo valendo, a gente se cobra e dá o melhor e ser o melhor. Tá aqui a cobrança é grande pela estrutura que nos proporciona, por tudo que nos proporciona, salário em dia, premiação, tudo que a gente precisa tem. Então, tipo, acho que a cobrança é maior e grande por causa disso. Cobrança também porque o Retrô há muito tempo aí vem incomodando vários lados. Como a gente fala no futebol, o Retrô é um time que tem um dono só, então a cobrança vem direcionadamente sempre dele. Então isso incomoda muita gente aos redores da nossa capital. E isso faz também com que a gente tenha aquela cobrança interna de nós mesmos para poder colocar esse clube numa Série C e depois da Série C para a Série B, que é isso que queremos. Carlos Eduardo também já conhece o futebol pernambucano,
E como é estar aqui, né? Brigar por uma vaga no time titular. É uma honra estar trabalhando aqui num clube que é conhecido pela sua estrutura, pela sua grandeza dentro de Pernambuco. Vem de boas campanhas dentro do campeonato estadual. Então é uma honra estar trabalhando aqui, aproveitando para condicionar da melhor forma possível e poder ajudar os companheiros e a todos nos objetivos principais desse ano. Você está pronto para, se o Marcos precisar? Sim, tranquilo. Eu tô me sentindo bem. Vim trabalhando forte, mesmo em casa. Quando cheguei aqui não foi diferente. Consegui me condicionar da melhor maneira possível, muito graças à estrutura que aqui é apresentada para a gente. Aproveitei bem ao máximo essa estrutura, então eu estou pronto. Aí depende dele, se ele quiser me utilizar, mas eu estou pronto. Já está ambientado com o grupo? Sim, aqui é uma ambientação muito tranquila, a galera é muito receptiva. O pessoal abraça os companheiros que chegam novos aqui, então foi muito fácil se adaptar ao clube. Mas são três jogadores que já conhecem o futebol pernambucano, né? Para você, qual a novidade de estar vestindo a camisa do Retrô agora? Com certeza, né? Em 2021 eu estive aqui atuando pelo Náutico, né? Conheço bem aqui o campeonato pernambucano, né? Sei da grandeza também que é estar aqui, né? Vestindo a camisa do Retrô. É uma estrutura indiscutível, né? Como meus companheiros falaram, né? É um clube conhecido pela sua estrutura, né? E é procurar usufruir bastante, né? Essa estrutura para poder ajudar o clube da melhor forma possível, né? Você viu que lá no ataque tem jogadores experientes, né? Como vai ser essa sua disputa para conseguir uma vaguinha ali na frente? Eu cheguei aqui acompanhando também de fora, eu vi jogadores experientes como o Fernandinho, o Giva, né? Também passarei por grandes clubes. Eu vou procurar trabalhar, né, claro, respeitando sempre a todos os companheiros, né, buscar trabalhar, fazer o meu trabalho e, dependendo como for o professor aí, se ele achar que tiver que escalar, eu vou estar à disposição. Está com quantos anos? Eu já tenho 24. Cara, eu procuro alcançar os melhores resultados possíveis, né, temos uma competição que é o nosso foco principal agora no segundo semestre, que é a Série D. Então, eu busco trabalhar da melhor forma possível para poder ajudar da melhor maneira, sendo dentro de campo ou fora dele, a gente alcançar esse objetivo. A gente quer subir, é uma situação que todo mundo sabe. A Série D é um campeonato particular, que é um nível muito, muito, muito difícil. Você pega jogos difíceis, mas com a nossa qualidade a gente consegue se superar dentro de campo e viver essa competição, porque é a competição mais difícil de se sair. Então, a gente tem que ter foco e trabalho, que a gente vem tendo durante todo esse tempo com o Martelotti. Então, a gente tem que focar no melhor e fazer o melhor possível para poder subir. Eu queria saber um pouco mais como é que foi o teu processo de recuperação da lesão aqui no CT. Começou tanto o processo de recuperação até esse momento agora, né? Cara, foi um processo meio lento, porque como eu fiz a cirurgia particular, não foi o médico do clube, então eles têm que entrar e contar. Os meninos aqui, o Paulinho, foi onde o cara que eu criei mais um vínculo de amizade aqui, né? O Paulinho, o Poroca, a Lê, Tatá, o Renan, os meninos da fisioterapia ali, eu não tenho o que reclamar de nada, sempre me deram uma atenção espetacular. O Paulinho se tornou um amigo porque era um cara que mandava mensagem para mim de 10 horas da noite perguntando como é que eu estava e tal. Ele entrou em contato com o médico que fez a minha cirurgia e o médico teve que passar ele passo a passo do que foi feito. Em uma cirurgia que eu tinha que ter feito em setembro, onde eu não fiz. Onde ele teve o médico lá em São Paulo, onde eu fiz, teve que fazer uma cirurgia de correção também por cirurgias passadas. Então foi algo que é um joelho, meu joelho eu já venho sofrendo com lesões dele desde a primeira vez em 2017. Então quando eu vim tratar aqui foi um pouco difícil porque o Paulinho teve que entrar em contato com o médico, mas assim que entraram em contato com o médico, identificaram tudo, sempre fizeram os trabalhos comigo que me fizeram me sentir muito bem. É uma recuperação de joelho, é uma recuperação muito lenta, você
ganha, melhora 1% a cada dia, então você acha que não está ganhando, mas está. Como eu já tinha passado por isso, sabia como é que funcionava. É, eu tinha tudo para me ajudar aqui, a fisiologia, a nutrição com a Vanessa, o Willy, todo mundo sempre se colocaram à disposição, com o aval do Gustavo e do Laércio para me ajudar. E isso fez com que minha recuperação fosse muito boa e rápida. Então, só tenho a agradecer aos meninos por isso. Estou na fase final em relação a estar no campo, de poder estar fazendo a parte física. A gente fica muito tempo parado, é difícil voltar, você fica querendo fazer tudo ao mesmo tempo, mas não pode estar voltando depois de 9 meses. Estou voltando, é normal. Mas, graças a Deus, estou me sentindo muito bem. E, como falei, só estou aqui à disposição para treinar de manhã, de tarde, de noite, se for preciso, para me recuperar o mais rápido possível e ficar 100% para o treinador. Um pouco para mim, como surgiu esse primeiro contato com o clube, né? O que a gente pode esperar de você na Série B? O primeiro contato surgiu através do Fernandinho, né? Tem um contato com o empresário meu, surgiu através dele, né? Acho que surgiu esse contato, eu estive à disposição, sim, de poder me vestir a camisa do Retrô, né? Já é um clube bem bastante conhecido, né? Não só aqui também no Pernambuco, mas também como fora também, em outros estados, né? E eu fiquei orgulhoso de poder vir representar o Retrô, né? E é uma expectativa muito grande, né? Estou com uma expectativa muito boa de poder representar e poder ajudar o clube a alcançar os objetivos maiores, né? Como está na Série D agora, poder alcançar o objetivo de subir para a Série C e assim sucessivamente, né, poder chegar na Série C, fazer um excelente campeonato e buscar a Série B, que é o projeto do clube também, né, daqui a 2, 3 anos, né, participar da Série B. Então, esse contato aí que eu tive, esse projeto ajudou bastante, né.